comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai. Vienas pode se pegar, товарищ Малдо. Kaip išmaudo Hernano Jasiną ir krauna kamuolį iš viršaus. Štai taip.